Fala galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo de GTA V, agora trazendo uma informação muito bacana para vocês de como fazer o drift e também conseguir o speed glitch, né, pessoal? Olha só, galera, uma coisa muito simples. É, eu consegui pelo canal do Hella Flush, tá? Eu vou deixar aí na descrição para vocês darem uma olhada. Ele faz uns clipes muito bacanas lá, então eu acho que vale muito a pena vocês darem uma conferida e se inscrever no canal do cara lá. Tá? É um gringo muito maneiro aí que faz vídeos muito top. E eu também queria agradecer também ao Marcílio, né, que é o brother meu, que me ajudou recomendando esse glitch aqui, que eu não tinha a menor ideia do que estava existindo, tá? Esse glitch já me falou há algum tempo, só que como eu estava sem carro e sem dinheiro na conta para poder fazer isso aqui, então eu levei um bocado de tempo até eu conseguir conseguir a ajuda de um amigo, né, que no caso o Igor, para poder fazer o esquema de mod aqui no canal para poder trazer dinheiro, tá? Então, com essas coisas eu consegui. Só que infelizmente não vou conseguir passar para vocês o drift, mas sim o speed glitch, né? O drift eu não consigo porque como eu tô só com o teclado, tô sem controle, o computador ele tem uma limitação chatíssima, né, de você apertar o número certo de teclas, ele não consegue aderir mais nenhuma pressionada simultaneamente, tá? Então vamos lá. É o seguinte, pessoal, qualquer arma você pode dar tiro aqui no pneu da dianteira, tá? E só furar. Só furar. Só não pode deixar o pneu rasgar de vez e ficar só na roda direta, tá? Então, peço que vocês tomem bastante cuidado com isso daí. E o pneu também não pode estourar de jeito nenhum, tá, galera? Bom, o speed glitch é muito simples, pessoal. É a questão de acelerar, tá? E frear ao mesmo tempo. Então, para a especificação técnica de como acontece esse bug, eu vou explicar depois para vocês. Mas agora aqui eu vou explicar como é que faz para vocês correrem. Bom, seguinte, pessoal. Deixa o carro acelerando e freando ao mesmo tempo, tá? Soltou o freio por meio segundo. Segurou de novo. Tá vendo essa queimadona de pneu que ele tá fazendo aqui, ó? Esse aqui já é o glitch, galera. Esse aqui é tipo como se fosse um 5M, tá ligado? Tu acelera e vai sem parar. Só que aqui, pessoal, ele não passa mais de marcha, né? Aí todo mundo sabe que aqui ele faz a transmissão automática, né? Mas quando você trava ele desse jeito aqui, ele fica só no aceleradão. Ou seja, fica no talo do RPM e não consegue passar de marcha. Então por isso que ele vai explorando até o máximo do motor aqui. E não para de acelerar de jeito nenhum. Ó. Segurei meio segundo, ó. Tá fritando. Ele tem que fritar, galera. Ó. Tô ganhando velocidade. Ó, e comecei a ganhar bastante velocidade. Quase que bate aqui, ó. Tá vendo isso que eu fiz? Eu deixei o carro andar por mais de meio segundo. O pneu estourou. Ó lá. Não posso deixar isso acontecer de jeito nenhum. Então, para você conseguir começar a correr, você começa a correr, meio segundo, aperta de novo e deixa ele fritar pneu. Se ele não tiver fritando o pneu, não vai dar certo, tá? Então, se você quer saber se dá para fazer com outro carro, seguinte, eu ainda vou fazer outros testes, tá? Geralmente funciona com carros que são de tração traseira, tá? Tração traseira não, tração nas quatro rodas e que de preferência seja muito forte como o Sultan RS. Não dá para poder você fazer com caminhonete, porque são carros que são extremamente fracos, né? Então, tipo, não vai dar muito lance que nem deu aqui com o Sultan RS. Então, eu tô só pegando no retão mesmo. Porque pra drift, como eu falei, não vai dar certo. Eu preciso de mais teclas aqui pra poder apertar simultaneamente. Então, pelo teclado, a gente tem uma limitação muito chata por conta disso. Então, você tem que ter um controle para você conseguir apertar mais de três teclas para você conseguir fazer o drift direitinho, né? Então, apertei freio e segurei acelerador. Na hora que eu vou apertar a terceira tecla, ele já não quer mais obedecer. Então já é um problema. Então furei o pneuzinho aqui rapidinho. Ó. Opa, furei o outro. Beleza. Ó. Começando uma arrancadora aqui. Soltei freio. Meio segundo, acelerei de novo. Ó, apertei freio de novo. Ó. Tá fritando. Ó. E o carro tá ganhando velocidade. Ó, apertei freio de novo. Não tá fritando. Ó. Não deu tempo. Isso é porque eu tô sem controle. Então daria para poder fazer direitinho. Só virando pro lado pro outro. Eu faria um drift muito longo. Muito longo mesmo. O carro fica muito forte. Dá super certo. Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado bastante do vídeo. Para quem quiser ficar a partir daqui para entender como é que funciona tecnicamente tudo isso aqui. Então seja mais uma vez bem-vindo aí para a continuação dessa explicação aqui. Então vamos lá. Para quem quer ficar e aprender, vamos nessa. Galera, é o seguinte. Existe uma coisa aqui no GTA que é o freio ABS, né? Para quem não conhece o sistema de freio ABS, é o sistema de freio quando você, até na vida real, existe até na vida real. No GTA especificamente, os freios eles ficam só concentrados na parte dianteira, apesar de ter uma pinça nas traseiras também, para poder frear. Da mesma forma,
Ele não funciona, tá, pessoal? Ele só vai funcionar na dianteira. Então, o freio de mão ele só vai funcionar sempre para traseira nos carros. Salvo alguns carros específicos que é diferente disso, mas enfim, Rockstar não segue muito bem os padrões. Mas vamos lá, vamos fazer uns furinhos aqui na frente rapidinho. Aí eu vou explicar para vocês como tá o sistema de freio ABS, tá? Aliás, não, vamos fazer o seguinte, vamos deixar o carro inteirão aqui. Tem uma coisa mais interessante para explicar ainda. Vamos lá. Ok, galera, como é que funciona o sistema de freio ABS? O sistema de freio ABS ele funciona como várias freadas muito rápido, micro freadas rápidas, tá? No intervalo de 1 segundo, né? Dependendo do tempo que você for segurar o carro. Vamos lá. Seguinte, eu vou começar a acelerar aqui. Olha atentamente as rodas da frente. Eu vou começar a correr aqui, ó. Ó, você vai ver que a roda, ela vai dar tipo dar uma freadinha, ó. Tá vendo só? Que ela começa a ficar diferente a animação da roda, ó lá. Eu deixei esses desenhos aqui da roda para justamente mostrar para vocês. Ó, tô acelerando normal, ó. Olha só como é que fica. Ó, tá vendo que tipo assim, as letrinhas, elas vão correndo de forma mais lisinha e tudo mais. Na hora que eu começo a apertar o freio, ele vai começar a dar umas pancadinhas, ó lá, ó. Tá vendo só que ele muda? Para poder provar melhor ainda para vocês, eu vou começar a acelerar e vou frear. Ó o som do pneu. Se vocês ouviram, ele fica batendo rapidinho, fazendo o som do pneuzinho, derrapando rapidinho, várias derrapadinhas. Isso aqui é o sistema de freio ABS, tá, pessoal? Isso aí tem hoje em dia nos carros, tá, pessoal? Então a Rockstar ela simulou essa condição aqui no game. Ó, agora por que que é importante furar os pneus? Eu vou mostrar pra vocês aqui. O pneu na frente, que sem estar furado, ele vai dar uma aderência muito forte, tá? Então, ó, eu vou fazer o mesmo glitch, vocês vão ver que meu carro ele vai começar a fritar a traseira. E apertando, ó, eu vou acelerar aqui. Solta me segundo, apertei de novo, ó, tá fritando a traseira, tá vendo? Mas ele parou. Com o pneu furado, ele vai ficar escorregando. Então é por isso que ele vai conseguir acelerar com a traseira e não atrapalhar. Aí você pensa, ah, então é mais fácil logo tirar o pneu da dianteira, então, né? Melhor estourar ele também aqui e arrancar fora sem precisar ficar tomando cuidado de como é que é dele não cair fora da minha roda. Não, é importante, pessoal. Porque, querendo ou não, ele tem um pouquinho de aderência e te ajuda a fazer curvas melhores para você fazer drift, entendeu? Então isso aí vai te ajudar bastante. Ó, é porque enquanto eu tô aqui, ó, tô acelerando, ó, quer ver, ó? Ó, eu tô apertando o freio e o acelerador. E eu tô tentando virar ao mesmo tempo. Ele tá me desobedecendo, simplesmente não faz nada. Então, mais de duas operações, ele não vai me deixar fazer absolutamente nada. Então eu precisaria ter que soltar o freio para poder virar, né, e fazer as coisas. Só que mesmo assim, galera, é o tempo que você leva para poder frear de novo e virar ao mesmo tempo, soltando o freio durante uma velocidade muito alta, ele vai furar o pneu. Então, velocidade alta, ele vai sempre vai rasgar o pneu de vez. Então, não vale a pena. O que que acontece, pessoal? Por que que isso aqui está funcionando dessa forma? Tem outra explicação também muito bacana para isso aqui, né? Olha só. Aqui no GTA tem uma parada que se chama Curb Boost, né? Curb Boost, ele é uma aceleração que você consegue. Por exemplo, pegando aqui nas calçadas ou em terrenos irregulares, né? Se você passa por terrenos irregulares, você consegue alcançar uma velocidade muito alta em pouco tempo. Então, quer ver? Vamos pra cá. Ó, vamos pegar uma calçada aqui, ó. Eu vou mostrar pra vocês. Eu vou começar a acelerar meu carro normal, sem a calçada. Ó, essa calçada aqui vai ser um bom exemplo. Ó, vocês vão ver que o carro ele vai dar. A câmera chega daquela distanciadona cabulosa, ó. Eu vou vir fora da calçada, eu vou acelerar normal. Ó. Ó, o carro, ó, demorou para começar a distanciar a câmera, né? Essa aqui é a aceleração normal do carro. E agora, se eu for fazer o seguinte, começar a correr, ó, na calçada, ó. Peguei calçada, ó, a câmera já esticou. Significa que o meu carro já pegou bastante velocidade e continua pegando velocidade, ó. Eu tô usando a calçada para poder correr. Então por isso que consigo bastante velocidade, porque tem o Curb Boost, ou seja, é um glitch na suspensão do carro que faz com que ele corra bastante. Alguns carros foram corrigidos, isso aqui, tá? E os carros mais antigos não. A Rockstar não mexe nos carros antigos, mas nem a pau. Não é a intenção dela, até porque não vende carro velho. Ela quer vender carro novo, ideias novas, etc. Então, isso aqui é o Curb Boost de como ele funciona. O que que acontece com o freio ABS, galera? O freio ABS, como eu falei, são micro travadas. Para quem usa o controle analógico aí e sente as vibrações dele. Significa que quando você fura o pneu, você sente teu controle ficar vibrando, não é? Significa que seu carro ele está sofrendo algum impacto. E por sofrer algum impacto, a suspensão ela começa a quicar.
E na hora que ela tá quicando, ela faz com que você ganhe bastante velocidade. Então é por isso que tá dando certo para vocês, que na hora que vão fazer esse glitch aqui, o carro começa a ganhar muita velocidade. Então, o que que eu quis mostrar com essa questão da calçada? A questão da calçada é porque ele simula também essa trepidação. Porque aqui, ó, na calçada, a Rockstar, ela texturiza tudo. A gente pensa assim, ah, mas só tem desenho de textura aqui, mas não significa que ele seja com relevo. Engano seu. Se a gente for em alguns terrenos aqui em específico, né, algumas partes aqui, algumas texturas das paredes, vocês podem perceber que algumas texturas, elas têm sombras. Algumas coisas têm elas, têm alguns relevos que a gente não percebe, porque a gente não é de ficar observando os detalhes. Ó, que nem aqui, ó. Aqui a gente fica olhando e pensando, ah, mas isso aqui são texturas básicas, assim, tipo, esses aqui, essas sombrinhas aqui são. Mas algumas coisas a Rockstar, ela coloca textura. Então ela tem não só textura, mas tem profundidade. Então sempre quando a gente acha que não tem nada, tem sim, galera. É só observar com cuidado. Algumas coisas aqui no chão também, ó. Regularidades, tudo mais. Algumas coisas só são manchas mesmo, né, que simulam buracos. Mas, por exemplo, as calçadas aqui, algumas delas, elas têm sim algumas divisões aqui. É porque se eu tivesse usando o máximo de resolução aqui no meu PC, eu conseguiria definir melhor para vocês. Mas pode acreditar que isso aqui dá certo, acontece mesmo, ó. E tá vendo só? Não é só uma fotografia simples. Tem realmente textura, tem profundidade. Então, por isso que funciona muito na calçada e às vezes não no chão. No chão ele só dá certo, no asfalto aqui dá certinho, quando você passa por algum tipo de buraco ou alguma inclinação esquisita, ó. Tá vendo? Se você vê mais pelo canto, você consegue ter mais efeito. Na hora que você pega na calçada, aí já era, meu amigo. Você começa a pegar todas as texturas e teu carro ganha velocidade. É por isso que tem gente que, quando vai correr nas pistas acrobáticas, consegue correr pela zebra e ganha um pouquinho mais de velocidade do que os outros jogadores, entendeu? Então é por isso que a gente consegue ganhar mais velocidade. É meio zoado correr em cima da calçada? É. Mas é assim que a gente também ganha mais velocidade quando vai fazer umas corridas legais. E corridas de GP, principalmente com a galera que é mais propícia, eles fazem justamente isso, correr pela calçada para ganhar mais velocidade. Então não estranhe se vocês verem o player correndo por aí, por cima da calçada, entendeu? Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado bastante. Tá aí o glitchzinho legal. Eu particularmente não gosto muito de furar pneu para poder fazer essas coisas. Mas quando é uma ideia legal e dá para poder fazer um troço divertido e diferenciado, eu acho que tá aí uma forma da gente achar uma diversão nova no GTA e curtir um pouquinho. Não vai afetar a vida de absolutamente ninguém. Ninguém vai parar na corrida para poder ficar furando pneu, correto? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado bastante. Deixa o seu like aí. Se você não gostou, deixa o seu dislike também. O importante é que vocês vejam o vídeo aí e se divirtam bastante, beleza? É isso aí, galera. Muito obrigado e até a próxima.